Olá pessoal, eu sou Maristela, sou psicóloga e instrutora de yoga. Estou aqui para passar para vocês hoje uma técnica que no yoga é conhecida como Yoga Nidra. É um relaxamento profundo para você acalmar a mente e acalmar o corpo. Então, se possível, deite de forma bem confortável, com o corpo todo sobre o chão, pernas esticadas, os pés afastados, caídos na lateral, os braços ao longo do corpo, a cabeça ao centro, os maxilares soltos, a língua relaxada e os olhos fechados. Pacifique a sua respiração e a primeira coisa a fazer é soltar todo o corpo no chão, a ponto de você senti-lo totalmente pesado. Faça uma inspiração bem profunda e expire, relaxando completamente. Relaxe os seus quadris, ombros e maxilares. Estes são 3 pontos de tensões que, quando soltamos, abandonamos tudo. Abandonamos as nossas necessidades, soltando os quadris, os nossos sentimentos, soltando os ombros, e os nossos pensamentos, soltando os maxilares. Agora, volte-se para dentro de você e crie mentalmente um campo de energia em forma de uma redoma de luz branca que lhe protege de todas as interferências da vida lá fora. Sinta-se dentro desta redoma de luz branca, de pureza e serenidade. Vá levando a sua respiração para os pés. Sinta o pé direito, o pé esquerdo. Solte os dedos dos pés e os pés. Sinta-os caindo para os lados, com os tornozelos frouxos e os pés afundando no solo. Sinta suas pernas frouxas no chão. Solte-as mais. Sinta que você desprende as suas pernas e elas caem soltas no chão. As panturrilhas, joelhos e coxas amolecem e se soltam livres de toda e qualquer tensão. Entre agora nos seus quadris e solte-os mais e mais. Sinta as virilhas soltas, os ossos da bacia se desprendendo, os glúteos afundando-se no solo, o baixo ventre livre de tensões e os genitais totalmente relaxados. Relaxe e mantenha-se constantemente dentro desta redoma de luz branca, aumentando assim mais e mais o poder dessa luz no processo de relaxamento e de cura. Sinta o seu abdômen, os órgãos abdominais que vão se soltando à medida que você se entrega. À medida que você se entrega, você vai deixando o poder da luz atuar em você,
relaxando completamente todo o seu corpo. Libere agora as tensões do abdômen. Visualize o seu estômago, o fígado, a vesícula, o baço, o pâncreas, os intestinos, os rins e bexiga. Tudo completamente solto e relaxado. Envolva-os na luz branca e deixe agir no processo de cura. Agora, perceba o seu diafragma, que divide o seu abdômen do tórax. Seu diafragma está relaxado e a sua respiração livre e totalmente calma. Traga atenção agora para o seu tórax e sinta suas costelas, os seus pulmões e o seu coração. À medida que você se solta mais e mais, você consegue sentir as costelas flutuantes se soltando no solo, os pulmões se expandindo e o coração relaxando profundamente. Envolva nesta redoma de luz branca toda a sua região cardíaca e deixe-se liberar dos sentimentos passados. Abra o seu coração para a energia mais pura deste momento e relaxe. Toda a região clavicular se solta a ponto de você sentir os ombros caírem no chão. Solte os ombros, solte as articulações, solte os braços, antebraços, punhos, mãos e dedo das mãos. Envolva tudo nessa intensa redoma de luz branca, que vai se intensificando cada vez mais. Com o soltar dos ombros e braços, as escápulas afundam no solo e toda a sua coluna se desprende dos membros para poder se soltar livremente no solo. Sinta sua coluna como uma coluna de luz branca, viva, vibrante e luminosa. Relaxe agora o seu pescoço, a garganta, a nuca. Perceba a sua cabeça toda alargada, a face límpida e os maxilares soltos, as bochechas relaxadas, a língua solta no interior da boca, os olhos tranquilos como a própria tranquilidade. As pálpebras caem sobre os olhos e as sobrancelhas se desprendem até que toda a testa fique totalmente lisa. O couro cabeludo se solta e as orelhas se desprendem livres no chão. Envolva-se mais nessa redoma de luz branca e deixe agir num processo de cura interior. Agora, relaxe os hemisférios direito e esquerdo do seu cérebro. Deixe que todo o processo mental se acalme,
Tranquilize mais ainda a sua mente e o seu coração. E lá no espaço vazio, entre os hemisférios direito e esquerdo do cérebro, sinta-se recolhido, apaziguado, tranquilo e em paz. E nesse estado, você vai mentalizando você caminhando por uma praia, os seus pés tocando areia quentinha, uma brisa suave tocando o seu rosto e o calor do sol lhe aquece. Você caminha pela areia e aproxima do mar. O mar está calmo, tranquilo. E você senta por alguns instantes para observar o balanço das ondas do mar. Aproveite e sincronize a sua respiração com o balanço das ondas. Quando você inspira, a onda vem. Quando você expira, a onda vai. Inspira, a onda vem. Expira, a onda vai. Desfrute agora de alguns instantes só seus. Sinta paz, confiança, tranquilidade e muito amor no seu coração. Pouco a pouco, você vai retornando do seu passeio pela praia. Comece a trilhar o caminho de volta, percebendo seus pés tocando areia, a brisa suave que toca seu rosto, o calor do sol que lhe aquece. Vá levando de volta a sua percepção através da respiração. Sinta o ar que entra e sai do seu corpo. Sinta o perfume do ar. Sinta os sons internos e externos. Sinta o seu paladar. Movimente lentamente os dedos das mãos e dos pés. Movimente os braços e pernas. Movimente todo o corpo no espreguiçamento profundo. Só então vá abrindo os olhos. Deite para o seu lado por alguns instantes. Aproveite para se dar um abraço. E
aí, pouco a pouco, você vai levantando e seguindo o seu dia. Obrigado, pessoal, e até a próxima.